Mas conseguimos, é importante ir embora. Isso dá uma, acho que é muito difícil a gente perder essa vaga e eu tô muito feliz. Agradecendo muito a Deus, a minha família, a todo mundo que me ajudou. Thank you.
Parabéns. Presidente, presidente, Série A 2012. Com certeza, essa é a vitória da capital. Eu só fiz o que tinha que ser feito. Parabéns.